Na sua Rádio MC, a Nação Regueira tem espaço garantido todo domingo às 7 da noite. Natividade Reggae. Natividade Reggae. Os clássicos do reggae, os lançamentos, as bandas e tudo sobre o reggae. Programa Natividade Reggae, domingo 7 da noite, na Rádio MC. A gente precisa de saúde, paz, união, pra fazer bater mais forte o coração, pra viver melhor e ser feliz. A gente precisa sim, farmácia União. Toda dedicação, farmácia União. É nossa tradição, farmácia União. Sua loja completa de áudio e vídeo é a Real Som Eletrônica. Som profissional, automotivo, informática, antenas de TV, instrumentos musicais e acessórios. Na Real Som, você encontra roteador de internet, reparos para cornetas e tweeters, cabos para instalação de som, plugs e conectores de áudio, além de microfones de várias marcas. Assistência técnica em TVs de LED e dos eletroeletrônicos é com a Real Som, que parcela em até 3 vezes no cartão sem juros. Real Som, Rua do Jambeiro 253, próximo ao antigo Carivaldo. Fone 73 98100 5767. Ituberá. Reforço escolar, cantinho de aprender. Educação infantil dos 4 aos 5 anos. Fundamental do 1º ao 5º ano, pela manhã e à tarde, com as professoras Vanessa, Laís e Ailana. Saiba mais sobre a oficina de férias com pintura, modelagem, jardinagem, círculo de leitura, jogos de trilha e muito mais, com atividades dinâmicas para sua criança aprender de forma prazerosa. Reforço escolar, cantinho de aprender, contribuindo com a educação do seu filho sempre. Matrículas abertas para 2020. 73 98181 3328. Ituberá. A razão de ser da Michelin é oferecer às pessoas a melhor maneira de ir mais longe. Você sabia que a Michelin criou o Parque da Cachoeira de Pancada Grande em Ituberá, que recebe mais de 60 mil visitantes por ano? Michelin, a melhor maneira de ir mais longe. Rádio MC, a sua mais nova opção de entretenimento. Acesse radiomc.com.br ou baixe o aplicativo no Google Play. Rádio MC. Olha, são 12 horas e 3 minutos, estamos iniciando mais um programa Jornal da MC. Uma ótima tarde de terça-feira para você que está nos acompanhando aí pelos nossos aplicativos, pelo nosso site também, pela grande rede, então no nosso Facebook, todo mundo lá. Um abraço pro pessoal, valeu, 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 valeu. Muito obrigado pela participação, são os nossos céu espectadores, vamos dizer assim, não é não? Então, agradecer a você aí no centro da nossa cidade de Ituberá, acompanhando o nosso programa a partir de agora pela Rádio Cidade, a voz da cidade de Ituberá, você comerciante, nossos amigos transeuntes aí no centro da cidade, você que está aí no jardim, pessoal do táxi aí, mototáxi, taxista, sempre acompanhando a nossa programação, o nosso muito, mas muito obrigado. Lá em São Bento, na retransmissão da Paraíso FM, um abraço aí para meu amigo Ito Júnior, todo mundo de São Benedito, de Piraí do Norte, comunidade Cerco Vizinhas, meu amigo Wilton Andrade, Val Oliveira aqui também da Rádio Cidade de Ituberá. Uma ótima tarde para todo mundo, Souza Grapiona, boa tarde, Souza. Zito Carvalho, boa tarde, Tetsui Kisaki, de volta aqui nos estúdios Jornal da MC, mas hoje ele vai falar só com o pessoal que acompanha a nossa live. Exatamente, ele não está preparado hoje, não. Ele vai dar uma moralzinha para a gente aqui, Zito Carvalho. Boa tarde, turma, nos acompanhando também através da live aí, pelo aplicativo e pelo nosso site, não é isso mesmo? Exatamente. Olá, nosso programa Jornal da MC está começando. Os principais destaques do programa de hoje. Olha, a Polícia Militar utiliza agrupamento de operação com cães
na tentativa de identificar autor de latrocínio no município de Taperoá. Olha, trecho da BA-001 em Ilhéus será duplicado e restaurado. Enquanto isso, trecho da Costa do Dedê agoniza. Organização Mundial de Saúde faz correção e eleva a avaliação no risco internacional do coronavírus para elevado. Câncer de colo do útero levou 429 mulheres a óbito em 2019 na Bahia. O MEC suspende início das inscrições para o ProUni após judicialização. Olha, a bancada de Rui Costa tenta acordo com oposição para acelerar a reforma da Previdência. Bolsa Família volta a ter filas com 500 mil pessoas inscritas em apenas um ano. Está chegando o fim, né? O prazo para que beneficiários do BPC nascidos em agosto façam o cadastro único. As informações do esporte de hoje, o Flamengo acerta com o Inter de Milão e compra Gabigol. É, pelo Nordestão, Bahia recebe o Imperatriz hoje em Pituaçu. Esses são os principais destaques do seu programa Jornal da MC de hoje, que está começando agora. Os fatos como eles acontecem. A notícia em primeira mão. A Rádio MC apresenta Jornal da MC. Informação com credibilidade e prestação de serviço para a comunidade. Está no ar, Jornal da MC. Olha, são 12 horas e 6 minutos, estamos iniciando mais uma vez o nosso programa Jornal da MC. Nesta terça-feira, viu gente? Hoje é dia 28 de janeiro de 2020. Nós já estamos já no finalzinho do mês de janeiro. O mês passou rapidinho, viu? Daqui a pouquinho é carnaval. E aí parece que o pessoal só trabalha depois do carnaval, é isso mesmo, Souza Grapinho? No baiano, que coisa, né, rapaz? O que é que tem a ver isso? Esse negócio, só tem um negócio igual, danado com o baiano, né? Trabalha muito antes do carnaval e pós-carnaval também, viu? É. E, inclusive, a gente trabalha bastante para fazer o carnaval para a galera que vem curtir, né? Também, que também não também, faz nada, vem para quem curtir o carnaval. Mas é assim mesmo, mas vamos lá. Vamos trazer informações para você que nos acompanha todos os dias aqui, né? Informação que vai fazer diferença no seu dia a dia. Fique atento, hoje a gente vai falar sobre o câncer do colo do útero. Gente, é muito complicado isso. A gente quer chamar a atenção de você, mulher, né? Para tudo que diz respeito a essa patologia e as informações para que você também possa se prevenir, possa se precaver, porque a profilaxia ela é muito mais barata e impede esse sofrimento todo que a gente tem acompanhado aí. É o câncer do útero, é o câncer de mama, enfim. Bom, mas no programa de hoje tem muitos assuntos importantes que a gente vai trazer aqui agora. A gente começa o programa de hoje falando de estradas, Souza Grapinho. Porque nós, todos os dias, nós recebemos da ASECOM, que é a Assessoria de Comunicação do Estado da Bahia, através de amigos que a gente tem lá também, e por eles socializarem as informações de o governador que está inaugurando uma obra aqui, uma obra ali, em outras regiões, e a gente se sente um pouquinho órfão a respeito da assistência do governador aqui na nossa região. A informação que a gente traz agora é uma informação boa para aquela região de Itabuna, Ilhéus ali, porque principalmente Ilhéus, com a construção daquela ponte do Pontal ali, e para dar uma melhor fluidez no trânsito ali da BA-001 em Ilhéus, será restaurado e duplicado um trecho de quase 3 quilômetros até o entroncamento da BR-251. A obra da orla sul da cidade, juntamente com a ponte Pontal, vai desafogar aquele fluxo lá de motoristas na rodovia. O investimento é em torno de 11 milhões. A licitação foi publicada no Diário Oficial do Estado na última quarta-feira, dia 22. Semana passada, né? Exatamente. A construção da ponte do Pontal é feita pela Secretaria de Infraestrutura da Bahia, que é a Seinfra, também faz parte das melhorias de infraestrutura para o município de Ilhéus, Carvalho. Com 87% de execução, o equipamento terá 533 metros de comprimento, né? 24.600 metros de largura aí. O projeto inclui o passeio, né, canteiro central, uma ciclovia, pista dupla nos dois sentidos, né, além de um acesso viário ao centro litoral sul, né? Só fazendo a correção aqui, 24.60 metros, na verdade. Pois é, e aí o que acontece? Além desses 2 quilômetros, quase 3 quilômetros,
né, que será duplicada. A previsão é de que essa obra seja concluída no mês de março. Bom, bom para Ilhéus. É, eu conheço pelo menos a ponte antiga, passei um tempo ali. Também fui visitar Ilhéus diversas vezes, né, em momentos de estudos. Né, e realmente aquela ponte ali já estava bastante complicado, o trânsito complicado. Vai desafogar? Vai melhorar, vai. Parabéns para Ilhéus e para o governador. Agora, governador, pelo amor de Deus, nossos amigos lá da SECOM, que faz o papo correria toda semana lá no Facebook, pessoal da infraestrutura, nosso amigo João Leão lá, vice-governador, toma providência em relação a essa BA-001 sentido Valença Travessão. A gente precisa falar disso quase que cotidianamente para ver se tem também algum político aqui da região, algum representante do povo que vai em busca desse benefício da BA-001. São inúmeros buracos. A gente já falou dos quebra-molas, mas aí não tem jeito, é a comunidade que faz, porque está ali à beira da rodovia e aí o risco dos veículos é muito grande. Aí vai, vamos construir quebra-mola, porque as autoridades não tomam providência em relação àquele limite mínimo exigido, que é de 30 metros à margem da rodovia para se construir. Ah, mas até aí tudo bem. O fato é que a nossa rodovia tem mais buraco do que outra coisa. Dizem que a superfície da Lua é cheia de cratera. Eu acho que tiraram um pedaço lá da Lua e colocaram aqui na nossa BA-001. Porque o que a gente observa, que até aquele trabalho, eu já falei sobre isso aqui uma determinada vez, eu vou repetir, porque diz que água mole em pedra dura, tanto bate até que fura, tomara que a gente consiga sensibilizar alguém. Até o trabalho tapa-buraco que é feito por aqui, eu não sei quem é que contrata essas empresas, licitam, e não sei também quem fiscaliza, porque eu não vejo ninguém fiscalizando. Uma semana depois, aqueles mesmos buracos já estão abertos novamente. E aí me dá uma dó tremenda, porque é o nosso dinheiro ali, né? É verdade. E volta e meia a gente vê alguns protestos acontecendo aí, pessoas fechando, grupos, pessoas do grupos fechando aí, rodovia. E eu não acho o caminho certo, não, Zito. Você tem a melhor arma que tem para você protestar, que é o seu voto. Exatamente. Né? Chega perto de eleições, né, os prefeitos vão a palanques pedir voto para os seus deputados, seus representantes na capital do estado, seus representantes lá em Brasília. Pronto. O povo também tem que ir lá, vocês querem meu voto, tá aqui, ó. Temos essa demanda. E cuidado, cuidado, isso, né? Observe. Temos essa pequena demanda, os municípios têm que se unir, uma só voz. Faça uma avaliação, né, da vida política daquele cidadão que está ali lhe pedindo voto, que ele deverá ser o seu funcionário, embora não se comportem como tal. Na verdade, o povo parece que está o tempo todo aos pés daqueles que são os nossos funcionários, que são os políticos que nós elegemos, né? Damos a ele a tutela de nos representar, e no fundo, eles são autoridades. E o povo que paga tudo isso não tem o direito de reclamar de absolutamente nada. Quando reclama, dependendo do município e de quem for o representante do executivo ou legislativo, aquela pessoa ainda recebe retaliação. Não é verdade? Então, os papéis estão invertidos nesta nossa sociedade pregressa. Estão invertidos, né? A gente vê a base da família sendo aí desmoronada. Os pais não cuidam dos seus. Oferece ele de forma gratuita para que eles sejam cooptados pelos segmentos malignos. E a gente vive essa questão do dilema de em quem votar. Também. Quem será o nosso representante? Será bom? Aqueles que se disponibilizam a representar o povo. Seria o nome ideal? Ah, mas a gente tem que votar em alguém. Não, não é alguém. A gente tem que votar numa pessoa que a gente acredite. E não vá lá vender o seu voto, porque quem vende voto, né,
vai sofrer as consequências de 4 anos de desmando. Essa coisa a gente tem visto a todo momento, então não é novidade para mais ninguém. Ninguém pode dizer que foi enganado, não, Souza Greve. Não, e eu acho interessante que chega a primeira eleição, o povo vai, abre de caminhão as urnas, reelege aqueles, né, que estão lá no poder, né, retornam com as mesmas promessas de sempre, o povo vai e cumpre sua parte, reelegendo com uma boa margem de votos, e nada acontece. Pois é, acontece muita coisa, Souza, mas não para o povo. Não, né? para nossa região, não. Para nossa região, muita coisa. Nada a ver, eu não entendo isso. Então, essa é a hora, velho. Ontem eu me peguei refletindo a respeito de quem foi a bendita ideia. Até a gente falou aqui, mas me esqueci, ontem estava refletindo, dessa legislação de que não pode divulgar em meios de comunicação de massa os nomes e a imagem de, vamos dizer assim, um bandido, um corrupto que seja preso. Então a sociedade vai viver no escuro, porque ela não vai mais conhecer quem são os corruptos, quem são os bandidos, quem são as pessoas que foram presas, porque a legislação não permite, para aquelas pessoas não terem a sua vida ridicularizada. E você na rua, que anda escondendo seu celular, às vezes nem leva, está enchendo sua casa de grade por conta da violência, por conta de tudo que vem acontecendo, daqui uns dias você também não vai meter a cara na rua. E as pessoas vão perguntar: onde é que você estava? Não, em casa. E você, eu também, a gente não sai mais. Né? As pessoas estão tendo dificuldade de frequentar os locais públicos agora. E se você não conhece mais quem são aqueles, né, que subtraem o que não é seu, seja lá no Congresso Nacional, seja nas ruas, né, de arma em punho ou simplesmente com a gravata no pescoço e a caneta na mão, se você não conhece, se esses políticos, por exemplo, forem presos lá, essa Operação Lava Jato que continua, não poder mais ser divulgado o nome dele, a gente vai continuar votando nesses caras. E como é que eles vão aparecer no horário eleitoral? Ontem eu ouvi uma piada dessa. Se não pode mais divulgar, como é que eles vão aparecer no horário eleitoral? Se não pode divulgar, ele não pode ter a imagem dele divulgada. Não, mas não pode divulgar o que ele fez de errado. É, ele pode. Mas pode divulgar o que ele pretende ele fazer lá, de errado. É, o que ele pretende fazer, ele pode ir pra TV falar pois o que ele pretende fazer. Não e pode você? Ser divulgado o que ele já fez de errado. E você que está em casa, o que é que acha disso? Continue participando com a gente, tá certo? No nosso Facebook, também no nosso WhatsApp, 739-9997-9366. Vamos trazer uma outra informação que diz respeito aqui à nossa região. Essa informação, inclusive, chocou a sociedade aqui da Costa do Nenê, em especial a sociedade de Taperoá, nosso município vizinho, que culminou com a suspensão de todas as festividades, entre aspas, só a festividade religiosa aconteceu, que foi a morte do comerciante lá de Taperoá, que a polícia trabalha com essa linha de latrocínio. E ontem, o grupamento de operações de cães fez uma série de coletas e busca ao autor para colaborar, inclusive, nas buscas deste que teria praticado esse latrocínio contra o comerciante Oscar Bucão, de 87 anos, no último dia 24. No dia do crime, a guarnição acompanhou os integrantes ao Departamento de Polícia Técnica e percebeu como a coleta de odor do suspeito no cabo da faca poderia ajudar. Após essa coleta, a guarnição deslocou até a cidade de Taperoá e iniciou o processo de entrevistas e coletas de dados também, Souza Greco. Pois é, inicialmente, né, manteve o contato com socorristas do SAMU, que informaram que durante o socorro a faca não foi manipulada, né? Em seguida, os policiais iniciaram a busca de informações com os familiares sobre o estado da vítima no momento em que foi encontrado. Um familiar, que foi o primeiro a ver a faca no corpo, informou que na prestação de socorro o filho teve contato com a arma. Viu? Pois é. Após a seleção de informações, como é que é procedido aí? A guarnição desloca até uma casa da vítima, onde foi coletada a amostra de odor derivado pela vítima em vida. Também foi utilizado roupas, colchões e etc. Após essas informações obtidas e dos odores recolhidos, foi iniciado o processo de busca, que eles chamam de mantralim, partindo como um marco inicial o local do crime. Para essa busca foi utilizada a cadela Kira, que inclusive já ganhou premiação. Recentemente a cadela Kira encontrou uma menina desaparecida no Matagal. E olha que o trabalho do grupamento de cães
em especial da 33ª Companhia Independente de Polícia Militar ali de Valença. É um trabalho primoroso. A gente tem acompanhado não só esse fato, mas a Cadela Kira tem inclusive um faro incrível, trabalha no presídio identificando drogas, enfim, né? E ela é uma pastor belga, certificada nível 3, tá certo? Primeiramente, foi descartado os odores da vítima e do filho da vítima, que estavam presentes na cena do crime. Esse procedimento é feito para retirar esses indivíduos de cena do crime e isolar, inclusive, o autor. A Cadela percorreu ruas na cidade, onde muito possivelmente o criminoso apreendeu fuga. Todo o percurso feito pela Cadela foi registrado no GPS, bem como todas as câmeras de segurança do caminho foram catalogadas para futuras verificações de imagens pela Polícia Jurídica. E a 33ª Companhia Independente de Polícia Militar, desde o conhecimento do fato, está disponibilizando todos os recursos para auxiliar a elucidação deste crime bárbaro que chocou a comunidade taperoense, Souza. A gente espera que realmente se faça justiça nessa busca, se encontre o autor, porque nenhum crime se justifica. Mas o autor não levou absolutamente nada da mercearia, do comércio desse cidadão. Mas a polícia trabalha com essa possibilidade de latrocínio, porque não se sabe de reação ou não, mas diante do acontecido, o autor teria imprimido fuga, assim que percebeu o que tinha feito com o comerciante. A gente espera que realmente se elucide esse crime, não para consolar os seus familiares, para trazer de volta, jamais isso vai acontecer, mas para que a gente não continue com essa sensação de impunidade que a gente vive nesse país, e que esse autor seja realmente pego e que ele possa pagar com os rigores da lei o ato que ele cometeu à margem do que prega as relações sociais. Bom, são 12 horas e 22 minutos, o nosso programa Jornal da MC continua e a gente tem sempre o apoio aqui dos nossos colaboradores, dos nossos parceiros do Jornal da MC, e a gente quer agradecer e falar para você da MJ Vidros, é o toque final da sua obra. Lá na MJ você vai encontrar portas, janelas, espelhos, boxes, vidros em geral. Tem portões de alumínio master também. Olha, você pode fazer o seu orçamento onde você quiser, mas visite a MJ, lá você vai se surpreender. Tudo em até 10 vezes no cartão ou à vista com desconto de até 20%. Faça uma visita e confira. Fica na Avenida Rosentino Botelho, aqui no Odebrecht, saída para Nilo Peçanha. 739-9851-5416. Tem também 81443700. MJ Vidros é a qualidade que reflete em você. Quero falar também da Real Som Eletrônica, sua loja completa de áudio. Próximo ao antigo Carivaldo. Lá você vai encontrar som profissional, automotivo, antenas de TV, instrumentos musicais e acessórios. Vai ter roteadores também, reparos para cornetas e tweeters. Tem cabos de instalação de som, plugs e conectores, além de microfones de várias marcas. Você vai poder pagar tudo isso em 3 vezes no cartão sem juros. Assistência técnica em equipamentos eletrônicos, como TV de LEDs e muitos outros. Real Som Eletrônica, 739-8100-5767. Alex está aguardando a sua visita. E quero falar para você também de Casa das Rações, especialidade em rações, adubos, máquinas agrícolas também. Atendimento rápido, eficiente, pagamento facilitado. Casa das Rações divide tudo para você no cartão de crédito, tá bom? Casa das Rações, a maior parceira da sua fazenda, Praça do Táxi, Centro de Ituberá, 739-9807-1121. Estamos apresentando o Jornal da MC, uma produção do Departamento de Jornalismo da Rádio MC. São 12 horas e 24 minutos, de volta aqui com o nosso Jornal da MC, de volta também para a gente mandar o alô do pessoal que está nos acompanhando, né, aqui na nossa live, nas nossas redes sociais. Mandar um abraço todo especial para esse pessoal. Tetsu que sai, não veio preparado, mas dá para mandar um alô, né, Tetsu? Pois é, vamos mandar um alô do pessoal aí. Um visitante aqui nos estúdios, né, Zito? Exatamente. E já ficamos pro jornal, mas é assim mesmo. Vamos lá mandar um alô para a galera aqui, começar por André Santana. Ligadinho aqui na melhor. Muito bom ouvir as notícias por profissionais qualificados como vocês. Olha aí. André, dito basta. André, é bondade sua, mas a gente se esforça aqui, viu?
Muito obrigado. Gileno Nascimento também está conectado com a gente. A Zanita Carvalho, viu? Pois é. Adriele Nogueira também mandando um coraçãozinho aqui pra gente, tá certo? Coisa boa, coraçãozinho, né? Fernando Alves, que Deus abençoe vocês aí também. Amém, amém, Fernando. Marilúcia Tavares também está por aqui, ligadinha. Adriele Nogueira disse aqui, ó, obrigado pela atenção. Ligadinha sempre, de um jeito ou de outro. Beleza. O Wilton do CD e DVD lá de Camamon também está conectado com a gente. Olha, o José Tavares também é o Zeca, né? É, ligadinho, rapaz, lá no Rio de Janeiro, conectado com a gente aqui. Elialdo da Hora também. Boa tarde, Zito. Boa tarde, Elialdo. Eleni Correia Souza também, boa tarde, estou ligado na Rádio MC, vocês estão de parabéns. Pois é, muito obrigado aí, viu? O Ito Júnior também mandou uma mensagem aqui, boa tarde galera da MC, mando alô para Geraldo da Água. Não, perde o programa, o Geraldo aí. Pois é, Geraldo, então tá Geraldo. Beleza, num tempo desse quente é o Geraldo da Água, tá tudo certo. Tá trabalhando bastante. Epa! Graças a Deus, Joinville Silva, boa tarde para vocês, para você também, viu? Ah, o Joinville tá botando as palminhas aqui, diz que é 10. Valeu, Joinville. Vailza da CDL também chegou por aqui. Olha que massa. Vamos Alex lá. Curatani também tá ligadinho lá na Colônia, galera. Fala, da Colônia Alex, aí, rapaz, né? Todos os dias ligadinho Colônia. Com a gente aí. Muito Emília bom. Brasil também não perde nossa programação, não é verdade? Isso. É, a Tainara também tá ligadinha com a gente aqui. Boa tarde a todos da MC. Valeu. Genilton Faria chegou por aqui, conhece? É mais conhecido como Neneco. É o Neneco. Grande Neneco. É sócio nosso aqui já. Grande... Ele e o pessoal do Hotel Jerusalém também não é perde. É verdade, viu? Ah. Olha, mandar um alô aqui pro meu amigo Matheus, que toca violão aí, Matheus. Grande Matheus. Galera da banda O Baile também conectada com a gente aí. Pessoal do galera, baile, rapaz. Galera de Lucinho Mendes não perde, viu? Meu amigo Pablo, Renê. Lucinho, mandar os vídeos do Renê, rapaz. Os vídeos do Renê aí. Vai sair sim, viu? Vamos lá. Beleza. Vamos que Evanilto Lima da Silva também já tá com a gente, viu? Sim. Isso aí. Cadê? Neneco tá aqui, o Binho lá de Maraú, Ana Borges, a Didi tá aqui com a gente. Claudinha, boa tarde, tô ligadinha já. Olha, Claudinha, valeu. Olha o Gileno Nascimento. Tá por aqui o Gileno Nascimento também, viu? Pessoal da Michelin, todo mundo lá no escritório, conectado, exatamente. Acompanhando as notícias, coisa boa, viu? Júnior Gileno também tá exatamente. Aí, exatamente. Rosiel, galera da banda Cauã e Rosiel aí, conectado, essa dupla que é sucesso aí, viu? Vai ter novidade aí, viu? É, rapaz. 2020 promete aí pra essa dupla, viu? Ótimo, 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 ótimo. Márcia Nascimento também ligadinha com a gente aqui, Damiana Sena, Juscelene Santos também, Marilúcia Tavares, Eleni Correia, Antônio Gonçalves, essa galera massa curtindo a nossa programação aí, tá certo? Valeu. Olha, vá. Olívio Oro não tá participando com a gente aqui esses dias pela live porque ele tá com probleminha no celular, ele me é falou. É mesmo, rapaz, vamos consertar o celular do Olívio. Também acho, né? Mas é isso aí. Ele deu uma folga no pedido aí da caneca, né? Deu uma folga esses dias. Dá o pessoal pra desciar, pra que é isso. Manda logo meu amigo Jorge da padaria, que tá nos acompanhando aqui, viu? Que massa, hein? Galera massa conectada aqui. Valquimar da Melputunete, né? Grande Valquimar. Aí ele passou, inclusive, uma informação aqui. Como é que é botado em galera da MC e tal. A Assembleia Legislativa da Bahia aprova a venda do Colégio Odorico no Corredor da Vitória. Isso. É uma aberração com a educação pública. Olha, quem chegou por aqui também foi o Eliseu Gabriel. Ele é lá do Novo Tempo. A galera do Novo Tempo conectada pessoal com a gente do Residencial também. Novo ele Tempo. Ele trouxe até uma mensagem aí. Que já a gente vai explanar aqui pra galera e trazer a resposta pra ele, tá certo? Vamos lá. É o seguinte, eu tô recebendo aqui uma informação, chegou agora essa informação. Nós estamos vivenciando agora um ano político e alguns municípios já estão se movimentando, óbvio, com seus pré-candidatos, né, pré-candidatos aí, e um município do Peçanha é diferente. Nosso amigo Reginaldo, da Móveis Estrela, estava até alguns dias atrás com seu nome à disposição da Sociedade Nilo Peçanhense como pré-candidato. E hoje, agora, saiu aqui uma nota do Reginaldo. Reginaldo da Móveis Estrela divulga a nota abrindo mão de candidatura, viu? O empresário Reginaldo Batista Ribeiro, dono das lojas Móveis Estrela, tem o seu nome apontado em várias pesquisas como forte candidato a suceder a gestão do atual prefeito Carlos Azevedo em Nilo Peçanha. A possibilidade de sua candidatura era bastante discutida nas rodas de conversa entre grupos políticos e também nas redes sociais. E nesta... ontem, aliás, Reginaldo usou uma página do Facebook para publicar uma nota informando que não se sente confortável para pleitear a vaga do executivo nas próximas eleições. O empresário destacou a sua chegada ao município quando foi abraçado pela cidade e pontuou o carinho e respeito que a população lhe proporcionou.
segundo palavras do Reginaldo, ele fica muito feliz por ser lembrado fortemente por grande parte desta comunidade, com números verdadeiros e comprovados através de pesquisas e apoio popular de grandes lideranças políticas para ser um gestor municipal. Entretanto, em nenhum momento ele se evidenciou ao ponto de se lançar como pré-candidato. Hoje ele disse que, diante desse cenário político do município, não está confortável para pleitear tal cargo, pois não está de acordo com os princípios éticos morais dele. Palavras do Reginaldo em trecho da nota. O dono da Móveis Estrelas agradeceu aos amigos que acreditaram e caminharam junto com ele no sentido de analisar o cenário político e econômico a fim de se tomar uma decisão sobre o seu posicionamento político em Nilo Peçanha. Reginaldo finaliza a nota deixando a população livre e à vontade para seguir os seus ideais políticos e se colocou à disposição como empresário, gerador de emprego e renda e amigo. Ele diz: se nós observarmos a história, os verdadeiros líderes, ou seja, os líderes do bem, foram pessoas que sabiam ouvir e, acima de tudo, sabiam servir, finalizou Reginaldo da Móveis Estrelas, na oportunidade quem descarta a possibilidade de sair candidato a prefeito no município de Nilo Peçanha. Souza e ouvintes. Bom, são 12 horas e 31 minutos, intervalo comercial chegando, eu volto já com muito mais informações. Estamos apresentando Jornal da MC. O rádio mudou. O jornalismo também mudou. A Rádio MC, a primeira web rádio de Ituberá, apresenta uma nova forma de fazer jornalismo em Ituberá e no Baixo Sul. De segunda a sexta-feira, ao meio-dia, Jornal da MC. O seu diário de notícias locais e regionais, mostrando os fatos, debatendo com a sociedade os assuntos mais importantes do dia a dia da comunidade. Jornal da MC. Um espaço democrático onde população e poder público têm a mesma voz. Jornal da MC, o seu novo jornal, de segunda a sexta, meio-dia, na Rádio MC. Você sabia que a internet aumentou o alcance das emissoras de rádio? Além de poder ouvir nossa rádio em sua casa, trabalho e no carro através de seu smartphone, você pode nos ouvir também em qualquer cidade, estado ou país. Basta baixar e instalar o aplicativo RádiosNet em seu celular ou tablet. É de graça! O RádiosNet está disponível para Android e iOS no site radiosnet.com. Rádio MC, a sua primeira web rádio completa. Volta às aulas com economia de verdade é na Viga Eletro. Aproveite as nossas ofertas e volte com... Confira, Hidrocor Faber, estojo R$ 11,90, mochila floral esporte R$ 85,90, agenda Tilibra Capricho somente R$ 24,90. Volta às aulas Big Eletro, Big Economia e Big Variedade. Big Eletro, aqui tem tudo no centro. Telefone 3643-3700. Distante, imagine uma linda... Sua loja completa de áudio e vídeo é a Real Som Eletrônica. Som profissional, automotivo, informática, antenas de TV, instrumentos musicais e acessórios. Na Real Som, você encontra roteador de internet, reparos para cornetas e tweeters, cabos para instalação de som, plugs e conectores de áudio, além de microfones de várias marcas. Assistência técnica em TVs de LED e equipamentos eletroeletrônicos é com a Real Som, que parcela em até 3 vezes no cartão sem juros. Real Som, Rua do Jambeiro 253, próximo ao antigo Carimbó. Valdo, fone 73 98100 5767. Ituberá. O toque final da sua obra está na MJ Vidros. A MJ fabrica portas, janelas, boxes, espelhos, vidros em geral e os belos portões de alumínio master. Até 10 vezes no cartão ou à vista com descontos de até 20%. MJ Vidros, Avenida Rosentino Botelho Filho, em Ituberá. Fones 73 99851 5416 e 98144-3700. MJ Vidros. Qualidade que reflete em você. Bateu aquela fome? Que tal uma pizza deliciosa?
Pizzaria do Gazo, sabores incríveis para você e sua família. Pizzas, doces, tortas, salgados, escondidinhos e bebidas variadas. Agende sua confraternização e curta grandes momentos na melhor pizzaria da cidade. Use o QR Code nas mesas ou baixe o aplicativo para fazer o seu pedido. Delivery todos os dias, das 17 às 23 horas. Pizzaria do Gazo, Rua Duque de Caxias, Centro, Ituberá. Fone 73 981845987. Voltamos com o Jornal da MC. Vamos lá, são 12 horas e 35 minutos. Estamos de volta aqui com o nosso Jornal da MC. Informação que faz diferença no seu dia a dia. Souza Grapiona. Pois é, Carvalho. O pessoal está aqui em conectividade com a gente. Por falar em conectividade, deixa eu fazer uma pergunta aqui. Se você que está nos ouvindo, sua internet está lenta, está falhando o áudio aí, olha, então vou falar aqui da Mel Pitunet para você. Aproveite a promoção de verão da Mel Pitunet, viu? Instalação grátis, pacotes a partir de 4 megas. Afinal de contas, a Mel sabe o que faz. São 35 anos de dedicação total a você, tá bom? Só procurar Valkmar ou ligar para os telefones 739-8126-5184 ou 3256-2455 e agendar sua instalação para hoje mesmo, tá bom? Não perca essa oportunidade de ser um internauta da Melp e Tunet, tá? Olha, Souza, eu quero falar do MEC aqui e mais precisamente a respeito do ProUni, porque inicialmente programadas para terem início nesta terça-feira, as inscrições do programa Universidade para Todos, o ProUni, foram suspensas pelo Ministério da Educação. Ontem, o Ministério ainda não estipulou uma nova data para iniciar. E essa decisão foi tomada após o Tribunal Regional Federal da Terceira Região suspender, inclusive, a divulgação dos resultados das inscrições do Sistema de Seleção Unificado, SISU. Segundo o MEC, o cronograma do SISU e do ProUni, ambos programas de acesso à educação superior, só serão divulgados após uma decisão final da justiça relacionada àquelas notas do Enem. Souza Grapi, o Enem, que teve aí uma problemática na correção, e aí o Ministério Público... Se resolveu suspender, né? Suspender. Silício das inscrições. Tem pessoas ainda que estão recorrendo, embora o prazo já tivesse... já tenha sido encerrado, mas ainda tem gente se sentindo prejudicada por isso. Então, o Ministério Público resolveu entrar na Justiça e impedir que o Ministério da Educação dê prosseguimento às inscrições. E o SISU, você já sabe que é aquele programa que oferta vagas em instituições públicas do ensino superior. Já o ProUni oferta bolsa de estudo em instituições particulares do ensino superior também, mas ambos utilizam as notas do Exame Nacional do Ensino Médio, que é o Enem, como foi comprovada a falha na correção de algumas provas do Enem. Aí está esse imbróglio, essa problemática, e que a gente espera que se resolva o mais rápido possível. Isso. Porque só quem é prejudicado é o estudante, né? Em todos os aspectos. É verdade, todos os aspectos. Mas o MEC, no entanto, vai disponibilizar aos estudantes a consultas de bolsas do ProUni, uma vez que se trata apenas de uma informação. Então, com isso, a consulta das mais de 251 mil bolsas relativas ao processo seletivo, né, deste ano já está aberta, né? Mas uma outra informação também, continua ainda a polêmica em relação à reforma da Previdência no nosso estado aqui, no estado da Bahia. Líderes governistas da Assembleia Legislativa estão fazendo aquela negociação com a oposição em um acordo para votar essa reforma da Previdência em 2 turnos lá no plenário e evitar que, inclusive, a matéria se arraste para a semana que vem, quando é esperada maior mobilização de servidores insatisfeitos com essa proposta. No entanto, a bancada de oposição está rachada entre os que são contra e a favor do acerto para aceleração da votação da PEC, que vai elevar a idade mínima para aposentados do funcionalismo público estadual, vai instituir aquelas alíquotas de contribuição previdenciária mais alta e mudar também as regras para pagamento de pensões, Souza. Até ontem à noite, né, o bloco governista, esperava a oposição avalizar, né, o acordo da dispensa de formalidade que permite votar hoje, né, essa é a reforma da Comissão de Constituição e Justiça, Zito Carvalho, na casa. E já no dia seguinte, concluiu os 2 turnos, né, em plenário. Caso contrário, será preciso esperar o prazo regimental de 5 sessões entre um turno e outro para finalizar a votação, o que só ocorreria
já na próxima terça-feira. De hoje a 8 dias. Né? Olha, e hoje pela manhã um grupo de servidores e representantes de sindicatos, eles realizaram um protesto na frente da Assembleia Legislativa da Bahia e contra a reforma da Previdência Social. Portanto, o governo do estado está recebendo pressões de todos os lados, mas existe essa negociação com a oposição, Sousa Greppi, na bendita negociação. Ah, o discurso é de que não é benéfico à sociedade, mas se houver uma negociação já passa a ser. Né? É assim que funciona. Bom, uma coisa é certa, que o pessoal, de qualquer forma, já precisa entender que existe uma legislação federal que foi aprovada no Congresso, e essa legislação diz o seguinte, que estados e municípios também têm que aprovarem aí as suas reformas, e se não assim os fizerem, terão alguns recursos bloqueados. Os agricultores não poderão receber recursos, até porque tem que fazer ali, como se diz o outro... Olha, Zito Carvalho... Uma equação, desculpa, Tete, no sentido de dizer que as contas públicas estão equilibradas. Estão equilibradas, E outra coisa, por falar dessa questão dos recursos, chegou uma mensagem para a gente aqui no nosso WhatsApp, e eu vou lançar aqui no ar para a gente explanar uma indignação, de certa forma, de um dos nossos ouvintes, e é um apelo dele aqui também. Ele pede a nossa ajuda aqui, como emissora da Rádio MC, e ele pede uma resposta. Vamos lá, vamos ver o que tem nosso ouvinte aí. A mensagem dele. Boa tarde, Zito Carvalho. Aqui quem está falando é Eliseu Gabriel do Residencial Novo Tempo. Estou ligado na Rádio MC. Zito Carvalho, é que a gente queria fazer que você colocasse essa denúncia no ar e apurasse aí um pouco, que vocês é locutor, tem a forma de comover e falar, né? É sobre esse cadastramento da Bahia Pesca que nós, marisqueiros, nós fizemos. As pessoas que não têm carteira, a carteirinha, né, da pesca, não saiu ainda. Agora as pessoas que têm a carteira já saiu. A primeira, pelo menos, a primeira parcela. Aí fica um negócio difícil, ninguém fala nada do que está acontecendo, nem na colônia de pesca, nem Bahia Pesca desapareceu, entendeu? Aí fica difícil, nós pescador, entendeu? Ninguém fala nada do que aconteceu, se o governo federal bloqueou alguma coisa de recurso. E fica um negócio difícil, você sabe onde foi esse dinheiro aí, entendeu? Eu queria que você apurasse aí, meu amigo. Pois é, como é o nome dele? Eliseu Gabriel, lá do Novo Tempo. Eliseu, nós já falamos, inclusive, sobre isso aqui. Inclusive, o Ministério Público Federal entrou com um pedido para que o governo federal incluísse outras pessoas que não foram cadastradas nessa primeira leva, né? Das pessoas que foram prejudicadas pelo óleo. Agora, se o governo ainda não pagou, quem ele já cadastrou vai cadastrar mais pessoas para não pagar também? Então, o pessoal da colônia de pesca, né, que agilizou o processo para que aqueles colonizados recebessem logo, pode nos dar uma informação? A Secretaria de Meio Ambiente aqui, que acompanhou o cadastramento junto com a Bahia Pesca desses pescadores e marisqueiros e marisqueiras que foram prejudicados com as manchas de óleo, podem falar alguma coisa a respeito desse assunto? Vamos procurar saber. O CIAPRA também, que intermediou todo o trabalho, né, pode nos dar alguma informação a respeito disso? Nós vamos procurar saber e trazer detalhes aqui no nosso programa Jornal da MC, porque o que a gente sabe é que já está para sair a segunda parcela, né? E na Barra de Sereém, a professora Fátima falava para a gente de que o nosso amigo Joel, que fez o cadastro também, até agora não tinha recebido a primeira, quanto mais nem a segunda. Nem a resposta. Então, eu acho que é o mesmo caso aí do nosso amigo lá do Novo Tempo. Assim, tá certo? Como em outras comunidades também. Temos. Exato. Contrato, eu tenho certeza que inúmeras pessoas estão vivendo a mesma situação. Bom, uma outra situação preocupante, essa a nível mundial, é a respeito desse vírus, o coronavírus, né, que está aí na China, né, em muitas cidades, e já está chegando a outros países, já chegou a outros países, e tem preocupado muito a Organização Mundial de Saúde, que a princípio tinha feito uma avaliação da problemática e agora ampliou, né, essa preocupação. Ontem havia apontado como uma situação moderada, mas assumiu o erro na formulação e ampliou
essa preocupação para um nível elevado. Significa dizer que as autoridades de saúde estão cada vez mais preocupadas com esse coronavírus que está afetando. Lá na China já foram constatadas 106 mortes depois de autoridades da província de Hubei anunciarem 24 mortes na manhã de hoje, dia 28. Autoridades da China afirmaram que mais de 4 mil pessoas já foram infectadas. Então, cada vez mais preocupante essa situação do coronavírus. A Secretaria de Saúde do Estado da Bahia informou em nota hoje pela manhã que aumentou o nível de alerta. Equipes de vigilância epidemiológica e sanitária para o coronavírus, segundo a orientação do Ministério da Saúde, o que inclui, inclusive, revisão dos fluxos de investigação de casos que estão suspeitos, bem como hospital de referência para encaminhamento e investigação de contatos com outras pessoas, por exemplo. Os aeroportos do Brasil inteiro, que são administrados pela empresa estatal, e também aqueles aeroportos que estão sendo administrados por empresas particulares, já receberam da Anvisa aquele aviso eletrônico e sonoro, onde chama a atenção das pessoas que porventura estejam com aqueles sintomas semelhantes ao do coronavírus, porque ele se assemelha também muito com sintomas de outras patologias que a gente tem aqui no nosso país. Então já está aí esse alerta para que as pessoas, principalmente as pessoas que visitaram essas comunidades onde está acontecendo a incidência dessa doença, terem, inclusive, aí o maior cuidado. Já tem um grupo de brasileiros, 31 brasileiros, que já fizeram contatos, com o Brasil e com a Embaixada Brasileira também, querendo voltar para casa. E aí demanda de todo um trabalho. Vai ter aquele processo de verificação, se as pessoas não estão com sintomas. Se tiver, vai ter que passar pelo processo de quarentena. E não tem medicamento para o coronavírus especificamente. Tem medicamentos para os sintomas, dor de cabeça, febre, essas coisas, mas para o coronavírus especificamente não tem nenhum medicamento. Bom, outra informação trazendo aqui rapidinho: Bolsa Família volta a ter fila de 500 mil inscrições em apenas um ano, né? O programa Bolsa vai enfrentar um antigo problema que já havia sido resolvido desde junho. A fila de pessoas aguardando o benefício saltou de zero, o patamar que se encontrava desde 2018, para 499.229 famílias. A espera é maior desde 1 milhão e 200 mil famílias aguardavam o auxílio. Éves, de acordo com informações, após 4 meses de demanda, né, junto ao Ministério da Cidadania, que só liberou a informação depois de determinação da Controladoria Geral da União, que é a CGU, entre janeiro de 2018 e maio do ano passado, a média mensal de novos benefícios concedidos era de 261.429. Desde junho, esse número caiu drasticamente e hoje esse número está em 5.667. Pois é, a justificativa do governo, através da sua equipe econômica, é de que não tem recurso no orçamento para ampliar a oferta desse benefício. Nós tivemos o pagamento do 13º salário do Bolsa Família, que foi prometido em campanha, inclusive pelo presidente Jair Bolsonaro, e foi cumprido, mas a gente esperava que se mantivesse esse processo do Bolsa Família, desse programa, né, social, de forma que ele fosse ampliando gradativamente a oferta. Porém, acompanhado desse processo, vem aquela questão de combater a fraude. É, na hora do cadastro. É, porque a ideia é que, se combatendo o fraude, se oferte, tem a oferta de outras pessoas terem a possibilidade de acessar o processo, o programa, o benefício. Porém, Souza Grapina, ainda existe muitas fraudes nesses programas. Colônia de pesca com seguro defeso, pessoas que nunca escoam anzol, nunca sequer deu um nó em uma rede, né? Tem proprietários de veículo, tem taxistas por aí, tem comerciantes, tem donos de fazenda que pescam naquela poça d'água que a chuva deixa, não é verdade? Né? Tem o funcionário público com salário de 20 e poucos mil, a gente ouviu essa semana uma matéria, que também era beneficiário do Bolsa Família. Como é que isso acontece? Se para pegar o do pobre coitado existe uma rigorosa averiguação da sua renda per capita. E por que uma pessoa que recebe 20 e poucos mil trabalha no poder público, consegue colocar ainda entes da sua família
né? E, ou ele próprio, com o beneficiário do Bolsa Família, para receber o quê? Cento e poucos reais? Pelo amor de Deus, você recebe 20 e poucos mil por mês, meu amigo. Ainda fralda o sistema, tirando da boca de quem não tem absolutamente nada. É, tu lembra daquele cidadão, né? Que foi, teve a sua ajuda de custo cortada e ele alegou que estava passando fome, né? Deputado. Né? É? É, não. teve um promotor de justiça que disse que nós precisamos reagir. Ganhamos um salário de miséria, 100 mil reais. Para que dá? Não dá para nada 100 mil reais. Salário de miséria. E o que dizer com esse salário de R$ 1.034? R$ 1.034, se não me falha a memória? É, a partir do primeiro, R$ 1.045. R$ 1.045, aliás. O que dizer para essas pessoas que sobrevivem com esse salário mínimo e não pode nem dizer que é um salário de miséria, dá graças a Deus quando encontra, né? Pois é isso, mas é o nosso país, né? E a gente ainda tem muita esperança nesse país, é um país rico, graças a Deus. Sôs, vamos falar do câncer do colo do útero, porque essa doença levou à morte de 429 mulheres só em 2019 na Bahia. É um tumor que acomete a porção inferior do útero, chamado de colo, né, ou cérvix. Este câncer é altamente prevalente na população feminina. No mundo ocupa o segundo lugar no ranking dos cânceres femininos, só perdendo para neoplasia mamária, ou câncer de mama. De acordo com a Secretaria de Saúde do Estado da Bahia, no ano passado, 752 mulheres ficaram internadas e 429 foram a óbitos. Olha que número assustador. Triste, né? Esses números aí, esses dados aí, Vigito. A oncologista Renata Canguçu, do Núcleo de Oncologistas da Bahia, que é o NOB, ela explica que 90% dos casos da doença estão relacionados a incidência de papilomavírus, né? O papilomavírus humano, que é o HPV. Exatamente. Entre mulheres, né? E é um tipo de vírus bastante comum na população, Zito. É como ela falou. A maioria das mulheres era séria exposta a esse agente durante suas vidas sexuais, né? Porém, a infecção é de forma transitória, onde o próprio organismo tem a capacidade de eliminar o vírus num período que varia de 6 meses até 2 anos. É o que explicou, né, a Renata Canguçu, é a oncologista, né, a Renata Canguçu aí. Pois é, Souza, o que assusta é que a gente já fala aqui há muito tempo que às vezes a gente relaxa um pouco. Existe vacina. A vacina existe. A própria Renata lembra que a vacinação contra o vírus sexualmente transmitível é medida preventivamente essencial no combate a essa doença. Não, tem uma idade aí em que as meninas precisam tomar essa vacina para ter imunidade, né? A médica ressalta ainda... As meninas ainda, a partir de 13 anos. 13 anos. E os meninos a partir de 11. 11 anos, né? E 14 anos aqui podem ser imunizados. Então ela ressalta ainda essa possibilidade. Ela é silenciosa a doença e por isso cerca de 35% dos casos acaba levando à morte, viu? Como é feito o contágio? Segundo o Ministério da Saúde, 75% das brasileiras sexualmente ativas entrarão em contato com HPV ao longo da vida, sendo que o ápice da transmissão do vírus se dá na faixa dos 25 anos. Após o contágio, ao menos 5% delas irão desenvolver o câncer. Portanto, gente, observe os sinais do seu corpo, não abra mão da imunização, a vacina é importante. Existem muitos mitos e fake news a respeito dessa vacinação. Existe também os posicionamentos religiosos em relação a isso. Mas é importante saber que a vacina... Aquelas superstições, né, que a gente ouve em casa, dos povos mais antigos, sobre toda doença tem alguém tem alguma superstição, né? A gente precisa abrir o olho e se informar mais. Exatamente. Aí a internet está aí para nos ajudar nisso, né? A tecnologia, exatamente. Todo o tempo. E essa semana nós fomos... precisamente ontem, a Sociedade Brasileira foi pega com a informação da Ana Maria Braga falando do terceiro câncer, né? Do pulmão. É do pulmão, né? No pulmão, é o terceiro câncer. Desta vez ela não pode fazer quimioterapia, não pode fazer a cirurgia, o tratamento vai ser de uma outra forma. Inclusive, ela anunciou que não vai mais participar do programa que ela faz diariamente, que ela fazia, né? Diariamente na TV Globo. Ela vai cuidar do tratamento. Vai cuidar e vai fazer o possível. Ela disse que sabe que vai chegar um momento que ela não vai poder estar no programa. Exatamente. Ela deixou esse alerta aí. E é realmente uma situação muito complicada e preocupante.
Bom, deixa eu falar aqui do BPC, porque acaba nesta sexta-feira. Atenção, gente, sexta-feira agora, esta semana, data limite, vale para aqueles aniversariantes de agosto que tem o benefício do BPC. O Henrique Carmo é quem traz detalhes para a gente. Vai até o dia 31 de janeiro, prazo para que aposentados que prestação continuada, nascidos em agosto, realizem um cadastro único do governo federal. O BPC é pago para idosos e deficientes em situação de miserabilidade. Para realizar o cadastro, é preciso ir até o CRAS, o Centro de Referência de Assistência Social mais próximo de casa. Lá, é preciso apresentar o comprovante de residência, CPF e os documentos de todos que moram com o aposentado. Caso o beneficiário não consiga ir até o CRAS, ele pode enviar um procurador previamente cadastrado no INSS com toda a documentação. Quem não realiza o cadastro único pode ter a aposentadoria suspensa e, consequentemente, cancelada. O benefício de prestação continuada tem valor de um salário mínimo, ajustado este ano para R$ 1.039. O calendário de adesão ao cadastro único encerra em maio com os aniversariantes de dezembro. Reportagem Henrique Carmo. Pois é, tá essa informação que vale para você, né, pessoa que tem o benefício do BPC, nascido em agosto, não vacila, o prazo tá terminando, é até sexta-feira, procura aí na sua cidade, no seu município, né, o CRAS, o CAP, para poder fazer esse recadastramento do BPC. Bom, mais uma vez, agora são 12 horas e 56 minutos, tá chegando no finalzinho. Mas dá tempo ainda a gente falar novamente aqui da Real Som Eletrônica, a loja completa de áudio e vídeo, próximo antigo Carivaldo, saída para Igrapiúna. Lá você vai encontrar tudo de eletrônica em 3 vezes no cartão sem juros. Tem também assistência técnica, equipamentos eletrônicos, TV de LED e muitos outros. Falar também do o nosso amigo Alex, que está esperando por você, viu? O Alex está esperando. Só ligar também, 739-8100-5767. Falar da MJ Vidros, portas, janelas, boxes, espelhos, vidros em geral e portões de alumínio master. Faça o seu orçamento que você quiser e vai se surpreender com os preços e condições da MJ Vidros. Tudo em até 10 vezes no cartão à vista, com desconto de até 20%. MJ Vidros, né, é a qualidade que reflete você. Avenida Rosentino Botelho, aqui em Tuberá, saída para Nilo Peçanha. Dê uma passadinha lá. E quero falar para você também o seguinte: você conhece os serviços da Brindarte Fardamentos e Brindes aqui de Tuberá? É uma empresa especializada em criação e confecções de cartões de visita, panfletos, flyers, também folhetos e banners. Personalização de camisas, fardamentos, canecas, copos, long drink também, canetas, bolsas e estojos, além de fardamento escolar, ternos esportivos, eventos e empresas. A Brindarte oferece serviço de xerox, plastificação, impressão também, encadernamento, segunda via de documentos, serviços online em geral. Brindarte Fardamentos e Brindes, rua Duque de Caxias, centro, no prédio do cartório eleitoral, ali em cima do prédio do cartório eleitoral, em frente ao presidente Roosevelt. WhatsApp 739-8838-8478 e tem também o e-mail brindarte2019@hotmail.com. Estamos apresentando Jornal da MC. Olha, pastor Deison Costa também está acompanhando a gente aqui. Um abraço, pastor Deison, muito obrigado. Vamos trazer informações do Esporte Souza Grapiúna, que tem um oferecimento aqui da Pizzaria do Gaso. Bateu aquela fone, você já sabe que está uma pizza deliciosa. Pizzaria do Gaso, sabores incríveis para você e sua família. Pizzas, doces, tortas, salgados, escondidinhos e bebidas variadas. Você pode agendar o seu encontro, sua confraternização, aquela resenha depois do baba, depois do trabalho também, o happy hour. Isso aí, você vai curtir grandes momentos na melhor pizzaria da cidade. Pizzaria do Gaso, utilize o QR Code nas mesas ou baixe o aplicativo para fazer o seu pedido. Delivery todos os dias, das 17 às 22 horas. A Pizzaria do Gaso fica na rua Duque de Caxias, aqui no centro de Ituberá. O telefone é o 73, anote aí, 981845987. Bom, e com o apito do árbitro, a gente traz as informações do esporte aqui no nosso programa Jornal da MC de hoje, Souza Grapiúna. Vamos começar falando aqui, porque no campeonato baiano, dois técnicos não saíram no BID, que é o boletim informativo diário da CBF, e não poderiam comandar as equipes ao lado ali da lateral do campo. É o técnico Elias Borges, que comandou a vitória da conquista de forma irregular,
ele só teve o seu nome publicado no boletim no diário da CBF no dia 24 de janeiro, dois dias após a estreia do bode no Campeonato Baiano. Agora isso, gente, isso vai gerar uma multa que pode chegar a 100 mil reais. E o técnico do Bahia também, o Dado Cavalcante, que não teve o seu nome divulgado no vídeo. Bahia de Feira. Não, do Bahia. Do Bahia mesmo? Bahia. Ah, é do Bahia, perdão. Eu não tô. Porque do. Teve do Vitória da Conquista, agora teve. E teve o do Bahia. Não, das equipes, é porque das equipes. Da equipe aspirante do Bahia. É verdade. Então, acontece o seguinte. O artigo, o capítulo 5º do artigo 24 do Regulamento do Campeonato Baiano diz que os clubes deverão providenciar o registro dos seus treinadores nos mesmos moldes dos procedimentos adotados para os seus atletas. E não há necessidade de pagamento de taxa. Isso é conforme a lei 8.650 de 24 de 1993, e as duas equipes, vamos dizer assim, vacilaram. Vai mexer no bolso. No bolso, né? Vai mexer no bolso. 100 mil reais. É um valorzinho bom, viu, seu Zé Grapino? É igual o salário daquele promotor lá que recusou, que disse que ganhou uma miséria, viu? Pesado aí, né? Tá Bahia pra Vitória da Conquista mais ainda, viu? Pois é. Vitória da Conquista é muito pesada. Muito pesado, porque o Vitória da Conquista é o time do interior. Não tem esses patrocínios todos, como tem o Bahia, como tem o Vitória, né? Então vai pesar muito no bolso. Por falar em Bahia, hoje o Bahia entra em campo, Souza Grapiona. O calendário de jogos do Bahia na temporada 2020 começou agitado. Três dias depois de estrear no campeonato sem gols com o Santa Cruz na Copa do Nordeste, o tricolor já tem esse novo desafio. Hoje o esquadrão entra em campo diante do Imperatriz. Vai ser às 20 horas no estádio de Pituaçu. Joga em casa, pela segunda rodada do torneio regional. A partida vai marcar essa estreia do elenco principal do Bahia, né, no comando e no reencontro com seu torcedor, já que a primeira partida foi fora de casa. O Bahia busca o primeiro triunfo na temporada. É também a tentativa de quebrar um jejum. Jogando com o elenco principal, o Bahia não sabe o que é vencer em casa há 8 jogos. A última vez que o Bahia conquistou 3 pontos dentro dos seus domínios foi 25 de setembro de 2019. Bateu o Botafogo por 2-1 na 21ª rodada do Brasileiro. É mesmo, depois só vendo os pontos correndo ali, né? É verdade. Ralo abaixo e com isso perdeu até a classificação para a Libertadores. Carimbou uma vaga para a Libertadores e foi em casa mesmo. Exato, atenção. E olha que naquela época não chovia tanto, viu? Esperamos que hoje, com esse confronto com a Imperatriz, não dê samba. E se for dar samba, que o enredo seja favorável ao Bahia. Exatamente. Mas essa não é a Imperatriz Leopoldinense, não. Sim, é outra Imperatriz. Tá valendo o trocadilho. O trocadilho valeu, né? O Vitória continua treinando, joga amanhã, viu? Pela Copa do Nordeste, viu? É treinamento, joga amanhã, fora de casa. Bom, e uma outra coisa aqui: o Bahia tava namorando com o David, mas perdeu a briga para o Fortaleza. Fortaleza e o Ceará. Tá montando o time. Fortaleza, rapaz. E Ceará já gosta da dupla Bavi, né, Souza Grapina? Volta e meia dá 1-0 aí. Então, o futuro do David está praticamente definido. Depois de conseguir rescindir o contrato com o Cruzeiro, está próximo de ser anunciado pelo Fortaleza. Ele deve se apresentar ainda essa semana. Foi cobiçado pelo Bahia, mas as negociações não andaram. Eu acho que esfriou um pouquinho depois da confirmação da permanência do Gilberto no Bahia, né, Souza? Porque o Bahia já tem o Gilberto, já tem o Fernandão, um atacante. De posição ali, acho que é. E aí mais um, a não ser que fosse aquele jogador que fizesse realmente muita diferença no elenco. Por Fortaleza, sim. A Fortaleza é bom. A Fortaleza pode fazer muita diferença no elenco. Pois até pela experiência dele. Né? Pois é, então o jogador chega com o aval do técnico Rogério Ceni, viu? É brincadeira isso? Tá montando um bom elenco. Tá montando um elenco bacana. Aquele empate com o Vitória pela Copa do Nordeste aí, pessoas, esperava mais do Fortaleza e tal. Realmente, mas tá montando um bom elenco. Quem disse temporada, né? Exatamente. Quem disse temporada ainda. Souza, a gente falava aqui recentemente a respeito do Caicedo, jogador do Vitória, que está treinando em separado, se recuperando de uma pubalgia. O médico do Vitória, o Dr. Wilson Vasconcelos, concedeu entrevista coletiva na tarde de ontem e falou sobre a situação do Martim Rodrigues, que vai ter que fazer uma cirurgia. Que falta de sorte do Martim. Primeiro jogo, início de competição de temporada, rapaz. No joelho, ligamento cruzado anterior do joelho, vai passar por uma cirurgia. E o médico rubro-negro, na oportunidade, falou sobre esse outro jogador que nós falamos, a preocupação do atacante Jordi Caicedo, faz uma diferença muito grande no elenco do Vitória. O equatoriano tem uma pubalgia e foi feito um tratamento conservador no atleta.
Caso ele volte a sentir dores, o atleta terá que passar que já vem por um já processo esse tratamento cirúrgico. Dele já tem um tempo. Já tem um tempo, desde o final já do Campeonato Brasileiro Série B do ano passado. Será que foi isso que o pessoal do Cruz Azul disse, tá bichado, aí deixa esse cara quieto aí. Diz que acendeu a cruz vermelha na hora que fez o contato para contratar. A gente fala assim brincando, mas é mesmo. Que o cara faz exame, não sei se chegou a esse ponto, né? Tem que fazer exames médicos, tá? Porque ela tava bem... Tava adiantada a conversa, Luiz Carvalho. De uma hora para outra parou tudo. E nós apostávamos aqui, inclusive com o Fábio Henrique, já de que ele não ficaria no... Já na saída. Não ficaria no Vitória pelo futebol que tem o Jardim Caicedo. Até porque teve aquele lance todo que ele fez postagens falando que ia procurar a equipe, tá, não sei o que, que o pessoal achou até errado, depois que não foi ele que postou e tal. Mas, a gente sabe como funciona isso, né? Tem a proposta e o jogador ele quer, né? Pois é. Enquanto isso, o Botafogo tá querendo trazer um japonês, Tetsuki Kisaki, pra jogar no vai jogar de moto agora, rapaz. É Honda agora. É primo. O Honda tá vindo, rapaz. O Honda é um jogador bastante conhecido, inclusive da seleção japonesa. É um jogador bem articulador ali pelo meio do campo. É, o meio-campista japonês. Olha, quem sou? De capacete ainda, viu? É Keisuke mesmo? É esse mesmo que se fala aqui? O nome Keisuke do Honda. Keisuke Honda? Não é aquele que a gente vê aqui transitando, né? Esse é o Honda mesmo. Não tem a ver com Kisaki, não. Keisuke não. Não. Pois é. O Honda chega ao Botafogo sem custo, olha aí. Já que estava sem clube desde a saída do Vitesse, da Holanda, no dia 23 de dezembro. Ele teve proposta de outros clubes japoneses, mas optou por se aventurar no futebol brasileiro. O meia japonês começou a carreira no Nagoya e tem passagens por outros times holandeses, na Rússia, que eu não me arrisco a falar o nome de determinados clubes, na Itália, no México e também na Austrália. Ainda rodou essa Honda. Rodou, Honda. Tem uma quilometragem boa aí, viu? Não tá zero mais, não. Mas diz que a Honda tem um valor de revenda muito bom. É por isso que o Botafogo pegou aí uma mamata, Souza Gratuna. Mas é um bom jogador, viu? É um bom jogador e ele tem... A torcida tá com a vala da torcida. Tá, a torcida... Em rede social que ela aceitasse. Houve aí uma recusa a princípio do Botafogo, depois a torcida pressionou. Eles têm um futebol muito assemelhado ao futebol brasileiro. Talvez seja isso a escolha. É um jogador que não tem medo, é um jogador que vai para cima do adversário, tem dribles rápidos e é bom, é uma assistência boa. Mas você esqueceu quem passou boas temporadas por lá e deu reestruturada no futebol japonês? O Zico, o Galinho de Quitino. Você vai dizer por causa do Flamengo. Zico, você ensinou esse rapaz a jogar bola, ele vem jogar no Botafogo, Zico? Logo contra o Flamengo. Ô Zico, olha o que dá. Olha, será que pode? E olha, diz que a Honda deu uma reformulada, tem quinta marcha, viu? Olha quem tá participando com a gente aqui, a galera. Deixa eu falar aqui, outro jogador que definiu também o seu destino, depois de uma novela de inúmeros capítulos, vai, não vai, fica, não fica. Tem algum clube interessado? Não. Qual clube tá interessado? Gabigol. Eu vou lhe fazer uma pergunta. Gabigol você fica no Flamengo, com sua alegria, Sousa Gratuna. Qual clube se interessou por Gabigol? O Flamengo. Olha, eu sou flamenguista. Ele teve uma temporada excepcional. Um jogador excepcional. Volta a falar nos últimos... 4 meses no final já da temporada. Já não foi esse elemento todo. Baixou um pouquinho o nível. Salvo os 2 gols pela Libertadores. Mas no final. Ali é do craque, né? Pra mim foi só. A oportunidade surgiu. Mas o Flamengo resolveu apostar novamente no Gabigol. E não teve nenhuma proposta, não. Não teve proposta do Gabigol. Não teve proposta, não. Internacional, na verdade, valorizou. Valorizou pela sua passagem, e principalmente pelo Flamengo. O atacante passa a ser o jogador mais caro da história do Flamengo, viu, Souza Gratuna? Eu achei muito dinheiro, mas espera Deus que ele faça uma segunda temporada. Mas a torcida agradece. A título, né? A torcida agradece. Pois é, com essas informações do esporte, a gente vai finalizando o programa, mas ainda dá tempo de a gente mandar o alô da galera que está aqui participando com a gente. Tetsui, ainda dá tempo? Com certeza. O táxi já está esperando. O frango já foi pro... Ou vai de moto hoje? Não. Olha o Jovanilson conectado com a gente aqui, o Jovanilson de Linhares. Tá lá do Espírito. Tinho Santos também. Meu amigo Tinho da Carne aí conectado com Grande a gente. Tinho. Luciana Santos, conectada com a gente também, viu? A Jolina também, Luan Santos,
Rosimeire Rosa, Manuel Salles também tá ligadinho, viu? Grande, Manuel. É, Zane Almeida também, ligadinho. Dando aqui. Boa tarde à família MC. Família MC, olha isso aí. Mesmo. Olivora conectado com a gente aí, ó. Que bom te ver aqui, viu? É mesmo, Olívio. Dani Cruz também tá ligadinha com a gente. A Tânia Souza também tá curtindo nossa programação. Daniel Alves, Miguel Nascimento não perde, viu, Souza? É, a Juscelene Santos também. Boa tarde, amigos da MC. Charles Valeriano também deixou sua mensagem. Esse boa é tarde. Um grande atleta, Charles Valeriano. É verdade. Falar de motor, Charles entende também. É, tá ligado o tempo todo ele. Boa tarde, povo lindo da MC. Tô opa. Antenado nesse jornalismo de credibilidade, disse o Charles aí. Opa, viu? Grande Charles, um abraço muito pra você. Muito bom. Sandra Souza também ligadinha com a gente aqui. Simone Santos. Rosiel Santos, boa tarde para todos vocês. Parabéns, viu? Arleia Paixão já tá chegando por aqui também para parabenizar o jornal. É isso mesmo, a galera conectada com a gente aqui. É, deixa eu ver mais aqui. Januário Damasio está conectada, Didita também. André Wilson, Neuza Brito, deixa eu ver aqui. Juscelene Santos, já falou da Juscelene? Já? Sim, sim. Já. Caquito também tá ligadinho com a gente. Olha viu? Aí. Caquito Produções. Caquito Produções. Pois é, rapaz. Um alô pra Ilma aqui, lá em São Paulo, viu? Tá conectado. A Arleia Paixão também tá aqui. Também, ó. Tá em São Paulo também, Arleia. Sim, Arleia Paixão também. Isso aí, rapaz. Pois é. Beleza? Tetsui, muito obrigado. Você não veio preparado, mas acabou ajudando bastante a gente tá aqui. Tá vendo aí? Se eu viesse preparado... Imagine, né? Imagine. Né? Tá mas certo. Beleza, é isso mesmo. Pois chega ao finalzinho, né? Finalzinho mais do nosso programa. É isso aí. Agradecendo mais uma vez a sua audiência e participação, pessoal aí da nossa live. Nosso muito obrigado. Você da Rádio Cidade aqui em Ituberá, a voz da cidade no centro da cidade de Ituberá, acompanhando aí pela a Rádio Cidade também o nosso jornal da MC, o Wilton e o Val Oliveira, o nosso muito obrigado. E você também de São Benedito, de Piraí do Norte, todas as comunidades circunvizinhas, acompanhando pela Paraíso FM, o nosso muito obrigado pela sua audiência. Meu amigo Ito Júnior, um abraço para você. Muito obrigado por essa parceria, tá certo? E o nosso programa de hoje vai ficando por aqui, agradecendo a audiência e participação de todo mundo. Tetsui, mais uma vez, muito obrigado. Eu que agradeço. Tazio Souza Grapiona, amanhã de volta. 9 da manhã. Eu chego mais cedo, às 7. Ao meio-dia, todo mundo de volta aqui nessa bancada para trazer a informação que vai fazer diferença no seu dia a dia. Ótima tarde de terça-feira para todo mundo e até amanhã, se Deus assim nos permitir. Acabamos de apresentar Jornal da MC, uma produção do Departamento de Jornalismo da Rádio MC. Rádio MC. Tá na MC. A música volta já. Gráfica tem que ter qualidade. A Qualigraf Comunicação Visual de Ituberá oferece serviços de confecção de placas, adesivos, fachadas, banners, faixas, plotagens e envelopamento de veículos e objetos. A Qualigraf oferece